rapaz, que calorão. Deve ter uns 40 graus. Paraná, beleza, terra do cidade. A família da Beth. E é foi daqui com a CGzinha embora. Pra Nova Aurora. Foi de CGzinha lá pra voltar a piscina e. Aí daqui com a CGzinha, uma sacola de roupa na garupa. Vai subir, vai embora. Já pensou? 2.300 quilômetros. Não, tá aberto. Aqui também é uma feita doida. É.
fechar o semáforo. Então. Meio dia aqui, né? Nossa, horário. Madrugada aqui.
Preto. Aí é uma cidade do estado de Rondônia que fica na BR, nas margens da BR. Lá do restaurante? Alto mesmo? Alto, mas aí esse preço aí já não compensa, não. Vai melhor gasolina. Não, daí eu já tô com mais de metade, não compensa agora. Eu ia pôr gasolina aí. Eu vou almoçar ali, né? R$15 a almoço. Vem da casinha, vai na sombra ali, ó. Que a vinda da casinha.